Agora não é o missionário Miguel, agora é o levita Miguel. Lá vai Miguel. Não vou perder a guerra, te louvarei meio às tentações. É mais que estratégia. Levante a mão lá em cima. Eu posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Levante a mão mais uma vez lá em cima. E te adorar é o que isso. Eu não vou